Agora só para responder aí, o rapaz estava me perguntando, mandando mensagem nas outras redes. Ah, qual filamento você usa? Tá vendo isso aqui? Pacote aleatório do AliExpress, do pacote aleatório do AliExpress, da F3D, esse branquinho aqui é o PLA, e esse é o PETG da 3D Prime, e esse aqui, se não me engano, é o da Volt 3D, e é isso. O ABS da F3D também aqui que eu comprei para testar. E é assim que eu gravo a live, ó. Uma câmera em cima, uma câmera aqui embaixo e a outra webcam aqui, ó. A visão ainda tá meio zoada, nossa, tá cheio de lixo aqui na direção. Mas aqui como é que fica? E é isso aí, ó. Tá o clipperzinho rodando. Falta eu tampar, eu sei, calma, uma hora eu vou chegar lá. Vou botar ela para imprimir agora de noite e vou largar aqui para de manhã mexer nas coisas.